desta santa mãe tão carinhosa, que ensina somente a verdade, quer sempre a nossa felicidade e nos guia no caminho da luz. Vamos ajudar o santo primaz, o presente que esta santa nos deu, sucessor do Consolador, e nos dirigem para o céu de esplendor. Oh, conhecer a Santa Avó Rosa, ela tem todo o poder de converter. Venha logo conhecer o Santo Irmão. Servindo ao reino do céu, cantando e louvando ao nosso Deus, em nome do Consolador, através de Jesus Salvador. Venha logo conhecer a Santa Avó Rosa, ela tem todo o poder de converter. Venha logo conhecer o Santo Irmão Aldo, te levará para a glória. Aqui estou, ó meu Senhor, satisfeito e cheio de paz, pois aqui encontrei a verdade e a felicidade que
que a tua palavra nos traz. Aqui, onde tudo é tão santo, onde os anjos do céu sempre estão a cantar. Aqui, onde a vida é tão bela, eu tenho a certeza que nesta igreja é o meu lugar. Aqui estou, aqui é meu lugar, nesta igreja com amor eu hei de estar. Aqui estou, aqui é meu lugar, ficando nesta igreja, lá no céu eu vou morar. Aqui estou, ó meu Senhor, feliz, sempre alegre a cantar, pois aqui nesta igreja tão santa eu tenho a esperança que no céu vou chegar. Aqui, neste santo caminho, onde a luz da verdade está sempre a brilhar. Aqui, onde há confiança, eu tenho a certeza que nesta igreja é o meu lugar. Aqui estou, aqui é meu lugar, nesta igreja com amor hei de estar. Aqui estou, aqui é meu lugar, ficando nesta igreja, lá no céu eu vou morar. Aqui estou, ó meu Senhor, prestando a ti meu sincero louvor, por tantas bênçãos que o Senhor me concede e somente me pede
obediência e amor. Aqui, nesta igreja gloriosa, onde a Santa Rosa com Jesus a reinar, aqui estão para me abençoar. Eu tenho a certeza que nesta igreja é o meu lugar. Aqui estou, aqui é meu lugar, nesta igreja com amor hei de estar. Aqui estou, aqui é meu lugar, ficando nesta igreja, lá no céu eu vou morar, eu vou Agora convido todos a curvarem a sua cabeça, a levantarem as suas mãos e juntos vamos orar pedindo a bênção de Deus. Ó glorioso e eterno Pai, nosso Deus, nosso Criador, neste momento tão santo dedicado ao teu divino Espírito, Pai, elevamos nossos pensamentos até o Senhor no mais alto céu, agradecendo pela honra, pela oportunidade, pelo privilégio que todos nós temos de hoje estarmos aqui reunidos, Pai, no Teu santuário, no Teu tabernáculo, nesta casa de oração. Assim definiu nosso Senhor Jesus, nosso Mestre, o qual também prestamos honra e adoração, porque nesta terra nos demonstrou o reino dos céus. Mestre bendito, neste momento suplicamos a Tua bênção, a Tua graça, a sabedoria que vem dos céus, não a sabedoria material, mas a que vem de Deus, que foi dada a esta igreja tão santa, através da Virgem Maria Santíssima, e especialmente da Santa Vó Rosa, o consolador de tua santa promessa, e o profeta Santo Irmão Aldo, continuador da obra, sucessor do consolador, profeta de Deus e o pastor pelo Senhor prometido. Querido e Santo Irmão Aldo, nesta reunião santa de oração dedicada ao Espírito Santo do Pai, rogamos desde este início, prepare nossa alma, nosso coração, nosso espírito, nosso ser, nossa mente, nosso espírito e também tudo quanto fizermos nesta reunião, seja preparado, inspirado
pelo Senhor, pela Santa Vó Rosa e por todo o poder celestial. Prepare-nos, irmão Aldo, para que sejamos aptos para, no momento da oração dedicada ao Espírito Santo do Pai, estarmos prontos para receber toda a bênção, toda a graça que Deus, nosso Pai, quer nos dar. Irmão Aldo bendito, querida e santa Vó Rosa, suplicamos a bênção para cada irmão e irmã apostólicos, de forma que nesta noite sejamos perfeitos na apresentação desta reunião aos senhores e que do alto céus recaiam bênçãos preciosas sobre nós. Abençoe os irmãos que estão a caminho desta ou de outras reuniões, aqueles irmãos internautas que estão conectados conosco, não importa o momento que for. Seja ele ao vivo ou no momento que for assistir a esta reunião, abençoe este irmão, esta irmã, este moço, esta moça, esta criança, este idoso. Irmão Aldo, abençoe todos nós de maneira que possamos ser verdadeiros servos do Senhor na terra, soldados de Cristo e do Consolador. Querido primaz, esta reunião santa, sendo assim, entrego em tuas santas mãos, para que seja feita a tua vontade sobre a nossa, para a honra e glória do reino dos céus, de nosso Deus e do divino Espírito Santo do Pai. Amém.
tão glorioso quando no céu eu me encontrar e contemplar a beleza do lugar onde eu vou ficar. Partirei com alegria, pois virão em quantidade santos e anjos para o céu me levar. Que felicidade no céu for morar com Jesus no eterno lar. Toda beleza no céu, junto a Jesus, irei desfrutar. E como coro de anjos, a Deus Pai eu irei exaltar. Lá no céu, encontrarei uma grande festividade. É que no céu salvo eu estarei. Que felicidade no céu vou morar com Jesus no eterno lar. Então, salvos enfim, meu Jesus, eu louvarei, e com a santa vorrosa para sempre eu viverei. Saberei compreender que vivendo em santidade é que no céu vou morar. Que felicidade no céu vou morar com Jesus no eterno lar. Jesus, eu irei desfrutar. E com
participar da grande obra de salvação. Um sonho divino realizar, aquele sonho que surgiu sonho divino real.
Prezados irmãos, neste momento leio a todos um testemunho, um depoimento de fé. Assim nos escreveu em sua carta nosso irmão José Augusto Ribeiro, residente em Montes Claros, em Minas Gerais, em janeiro de 2018. No dia 5 de julho de 2017, subi numa laje por meio de um alçapão para verificar a caixa d'água. Porém, a escada veio a escorregar e caí de uma altura de 3 metros. Senti muitas dores, clamei pelas bênçãos da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. A equipe de socorro da SAMU me levou ao hospital e o médico constatou, através de exames, que eu tinha fraturado a coluna e queriam fazer uma cirurgia. Mas, devido à minha idade e outros problemas de saúde, resolveram que seria arriscada a operação. Porém, também diziam que sem a cirurgia, a fratura não iria se consolidar. Eu, em oração, entreguei o meu caso ao Santo Irmão Aldo, e então o médico responsável pela equipe assumiu o meu caso e disse que só faria cirurgia em último caso, se muito necessário. Porém, eu deveria estar ausente, ou melhor, deveria usar durante 120 dias um colete, e disse-me que as dores não cessariam. Entretanto, graças às bênçãos do Santo Irmão Aldo, com o passar dos dias as dores foram diminuindo e, para espanto dos médicos e alegria de todos, com 70 dias usando o colete, a fratura foi consolidada e não precisei passar por cirurgia. E nem fiquei com sequelas. Faz um ano que sarei e não sinto mais nada. Ando normalmente, dirijo, faço os meus afazeres diários, agradeço pelo grande milagre que recebi de Deus, de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Primaz, Santo Irmão Aldo. Assina da Congregação de Montes Claros, em Minas Gerais, nosso irmão José Augusto Ribeiro. Estimados irmãos, em nome do nosso querido e santo Irmão Aldo, agradeço a presença, a participação de todos, a sua vinda a esta reunião de quinta-feira, reunião dedicada ao Espírito Santo do Pai, reunião de oração. Neste momento nós vamos meditar nas mensagens contidas em nosso boletim, cuja primeira mensagem tem o título Jesus, o Cristo prometido para a salvação dos bons e humildes de coração. Há mais de 2000 anos, numa noite maravilhosa, de grande esplendor e beleza, lá, na pequena aldeia de Belém da Judéia, nos primeiros minutos do dia 25 de dezembro, nascia o Filho de Deus e de Maria Santíssima. Chegava à terra o Cristo prometido, o Messias e Redentor da raça humana, que havia sido dominada pelo pecado. Cumpria-se o grande mistério da encarnação do Verbo de Deus, que sempre existiu e na qual estava a vida e o dom de Deus. Nascia como homem Jesus, o primogênito Filho do Pai. A promessa de Deus de que da semente da mulher viria o Santo Poderoso que venceria o reino do mal, se cumpria na Virgem Maria Santíssima. Por milagre divino, nela foi depositada a semente da vida, pelo poder e virtude do Espírito Santo do Pai, obra de amor e da misericórdia divina. A missão de Jesus na terra foi revelar Deus aos homens e anunciar a sua doutrina, conforme ele disse aos seus discípulos: quem vê a mim, a minha pessoa, os meus atos, os meus ensinos e a minha doutrina, está vendo o Pai. O Pai e eu somos um. Jesus veio trazer a mais perfeita doutrina, que redime, que salva, que dá entendimento, que dá sabedoria a todos que colocarem em prática, preparando o que crer e obedecer para herdar a vida eterna. Foi Jesus quem afirmou esta verdade: quem ouve minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, e não entra na condenação, mas passa da morte para a vida.
Nesses tempos da regeneração, a mesma mensagem foi e é anunciada pela Santa Avó Rosa e pelo Santo Irmão Aldo. Quem crer em mim, naquele que me enviou, não entra na condenação, mas passa da morte para a vida. Assim é porque Jesus e o Pai concederam à Santa Avó Rosa poder semelhante ao deles, para perdoar, salvar, purificar a alma do convertido, dar-lhe a vida, que é a preciosa unção do Espírito Santo, que em nossa doutrina é conhecida como o batismo com o Espírito Santo. Jesus anunciou a sua doutrina, ensinando a todos que aceitarem seus conselhos e viver sempre em união, amando uns aos outros, respeitando ao seu próximo, sem incentivar brigas, rixas e confusão. Foi o que ele afirmou quando lhe perguntaram: Mestre, qual é o grande mandamento na lei? Respondeu Jesus: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento. Este é o grande e primeiro mandamento. O segundo, semelhante a este, é: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Destes dois mandamentos dependem todas as leis e os profetas. Jesus também ensinou para aquele povo sobre o respeito que deveriam ter no templo, visto que muitos não respeitavam o ambiente sagrado para se reunir e adorar a Deus. Ele ensinou que deveria respeitar a santidade do santuário de Deus como um lugar sagrado a ele dedicado. No tempo presente, Jesus e a Santa Avó Rosa, junto com o Santo Irmão Aldo, fizeram a mesma exigência quando nós estamos reunidos na igreja. Nossas reuniões são sagradas. Não é lugar para conversas, nem para tratar de outros assuntos enquanto está sendo realizada a reunião, pois deve haver muito respeito e consagração, visto que está registrado nas Sagradas Escrituras: guarda os teus pés quando entrares na casa do Senhor. Portanto, a sua conduta deve ser santa diante de Deus e dos seus santos. Esta igreja, a Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, nossos ensinos doutrinários, a disciplina como regra de boa conduta, são frutos do Natal de Jesus e do cântico que os anjos entoaram nos campos de Belém, diante dos pastores, na noite em que Jesus nasceu. Glória a Deus nas alturas e paz na terra, aos homens de boa vontade. No nosso caso, paz aos apostólicos de boa vontade. Boa vontade em obedecer os conselhos, os ensinos da Santa Avó Rosa, do Santo Primaz, pois são ensinos que vieram para nós diretamente do trono de Deus, são ordens e recomendações emanadas do Espírito Santo. Boa vontade para amar o seu irmão, sua irmã, viverem sempre unidos, sem brigas, desunião, sem rixas ou inimizades. Disse Jesus a respeito do proceder do Filho de Deus: portanto, sede vós perfeitos como é perfeito o vosso Pai Celestial. Estimados irmãos e irmãs, vivam a mensagem do Natal que Jesus nos trouxe dos céus da parte do Pai. Mas vivam em paz, em união, a fim de que sejam felizes e abençoados, para que possam contar sempre com a proteção de Jesus nosso Senhor, da Santa Avó Rosa, da Bendita Mãe Maria Santíssima, do Santo Irmão Aldo, dos santos e anjos do poder celestial. Com alegria e fé, preparem seu espírito para comemorar o Natal de nosso Senhor Jesus, o Cristo prometido e enviado por Deus o Pai e seu divino Espírito Santo. Esta mensagem, irmãos, uma mensagem preparatória para os dias que nos aproximam, especialmente o dia 24 para o dia 25, o dia do Natal de nosso Senhor Jesus. E também temos logo na sequência uma outra mensagem que se encaixa perfeitamente para a reunião de hoje, visto que é uma reunião especial dedicada ao Divino Espírito Santo do Pai. Reunião de oração que tem por finalidade adorarmos ao autor e criador de todas as coisas, aquele que sustenta a igreja, que sustenta a terra, que sustenta os céus, que sustenta o poder dos santos e anjos, o Espírito Santo de Deus.
No início da formação desta Santa Igreja Apostólica, restaurada por Jesus, neste novo tempo da regeneração, o próprio Jesus revelou a nossa direção através dos seus dons proféticos da Santa Vó Rosa e os principais mistérios do Reino dos Céus, onde estão os santos. Há, porém, o Santíssimo Espírito, superior em todos em poder, sabedoria, virtudes, é o Espírito Santo do Pai, e todo o comando do reino dimana dele, pois inspira o próprio Pai e os seus santos. A Santíssima Trindade é formada pelo Pai, que dá vida a todos os santos no seu reino, pelo Filho primogênito, que é Jesus, e pelo Espírito Santo, numa união perfeita que forma uma só pessoa espiritual, como ensinou São Paulo em sua epístola aos Efésios. Há um só corpo e um só Espírito. É o Espírito Santo do Pai que dá vida a todos os santos no seu reino, e é a sua unção poderosa que forma novos santos na obra desta Igreja Apostólica na Terra, ungindo um novo Filho de Deus que se converte à fé apostólica, dando-lhe vida, salvação, santidade. É esta unção que santifica os fiéis apostólicos que estão neste santo caminho sobre a graça protetora de Jesus nosso Senhor, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, do Consolador e do Santo Pastor Irmão Aldo. É a unção do Espírito Santo que mantém todos os santos dos céus unidos aos verdadeiros filhos de Deus, santificados nesta mesma Igreja Apostólica, com a vida e a mesma natureza espiritual e divina, com virtudes, sabedorias e poder. É este Espírito que conserva a verdadeira união de todos os santos, apóstolos, profetas, serafins, querubins, em completa santidade e perfeita harmonia no reino dos céus. No passado, o martírio de Nosso Senhor Jesus na cruz do Calvário foi aceito pelo Pai, nosso Deus, para proporcionar salvação às criaturas humildes e sinceras que passarem a crer nesta importante verdade, porque este sacrifício foi ungido pela unção santificadora e eterna do Espírito Santo, que agiu como supremo sacerdote diante de Deus e deu um valor eterno ao sacrifício e ressurreição de Jesus, tornando-o Redentor da humanidade, Salvador por excelência, com poder e autoridade de criar novos santos, até mesmo a sua imagem e semelhança, como criou a Santa Vó Rosa, o Consolador, e o Santo Irmão Aldo como supremo pastor de sua promessa nesta Santa Igreja Apostólica. Foi a unção poderosíssima do Espírito Santo do Pai que desceu sobre a gloriosa Virgem Maria, fazendo-a conceber seu filho nesta terra, e o nosso Senhor Jesus, santo, puro, perfeito, imaculado, poderosíssimo para ser o Redentor e Salvador da humanidade. Esta mesma unção do Espírito Santo ungiu com todo o poder de Deus a direção desta Igreja Apostólica, para que pudesse, junto com o Cristo Senhor, na virtude gloriosa, restaurar e formar esta Santa Igreja na Terra, inteiramente semelhante à Igreja Apostólica do passado. A unção do Espírito Santo, por diversas vezes, ungiu a Santa Vó Rosa com óleo santo vindo dos céus, formando-a com todo o poder como santa verdadeira e vencedora, tornando-a o Santo Espírito Consolador da promessa de Jesus. Esta mesma unção desceu sobre o Santo Irmão Aldo, sucessor do Consolador, tornando-o o último profeta de Deus e supremo pastor da promessa de Jesus. Esta unção divina do Espírito Santo em nome de Jesus que realiza o milagre da transubstanciação, transformando o pão e o suco da videira no corpo e no sangue do nosso Senhor, para alimentar o povo apostólico na santa comunhão do Espírito de Deus, na sede e nas congregações apostólicas. No sacramento da unção de obreiros, a bênção do Espírito Santo unge com óleo consagrado os servos do Consolador em nossa igreja, e na consagração de criancinhas,
O Espírito Santo unge as crianças inocentes até 5 anos de idade, para que seus nomes sejam escritos no livro da vida. Quando os noivos se apresentam em santificação e obediência diante do altar, recebem a bênção nupcial, unção do Espírito Santo, que lhes é concedida para formarem um novo lar, casal de filhos de Deus, em um lar abençoado para a criação de uma nova família apostólica na terra. Também é o poder do Espírito Santo de Deus que cria no céu um novo Espírito, para dar ao ventre materno quando uma criancinha é concebida, para que possa esta nascer como um novo filho de Deus. Através da atuação do santo profeta irmão Aldo, a unção do Espírito Santo de Deus é concedida para preparar um apostólico com virtude e graça para poder ganhar definitivamente o seu galardão nos céus e entrar como vencedor quando o seu corpo chegar aos seus fins de seus dias na terra. A unção gloriosa do Espírito Santo desce do reino dos céus quando Deus se aproxima do trono para ungir as águas batismais em nosso tanque, na sede da Igreja Apostólica. No sacramento do batismo nas águas, o santo irmão Aldo, quando esteve entre nós, sempre contemplou este milagre. Quando via no meio de um faixo de luz que desce do trono de Deus para ungir as águas batismais, o Espírito Santo do Pai, de forma corpórea, como uma pomba branca, como foi visto e contemplado pelo santo profeta São João Batista, ao descer sobre Jesus, quando este foi batizado no Rio Jordão. Nas reuniões de oração em nossa igreja, também chamada desde o início desta obra como reunião de oração e batismo de Deus, ou melhor, e batismo com a unção do Espírito Santo, a unção do Espírito de Deus se faz presente para dar mais sabedoria aos fiéis que oram em santidade, buscando mais virtude divina sobre como viverem em conformidade com a doutrina e disciplina apostólica e servirem santamente como obreiros leais e ao santo sacerdócio do ministério apostólico. Por isso, cantamos nesta reunião o hino: Ó Santo Espírito, Divino Consolador, a Igreja Apostólica te adora e te rende louvor. Vem, ó Espírito de amor, unge o povo do Senhor com uma celeste unção que lhe dá a divina proteção. A unção do Espírito Santo de Deus prepara os fiéis apostólicos e consagrados para unir cada vez mais este povo num só Espírito, numa só fé, para que naquele grande dia, quando Deus permitir, este povo possa ser arrebatado aos céus e apresentado por Jesus ao Pai como a maior vitória do seu sacrifício e da sua ressurreição, como seu ministério de Salvador da humanidade, como o maior presente dado por nosso Senhor ao nosso eterno Criador, nosso Deus e Pai e Divino Espírito Santo. É por tudo isso, amados irmãos, que Jesus considerou o pecado contra o Espírito Santo imperdoável. Portanto, sejam fiéis à doutrina, à disciplina da Igreja Apostólica, que nos foi dada por Jesus através da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo, para serem dignos da unção do Espírito Santo de Deus, e os santos e anjos possam lhes abençoar, guardar, amparar em todos os seus dias de vida na terra. E um dia entrarem em posse do seu galardão eternos, como eternos filhos de Deus no reino dos céus. Então, irmãos, nós temos uma mensagem que é bastante esclarecedora, uma mensagem muito bonita, muito profunda, que inclusive relaciona os atos e os sacramentos da igreja e nos dá a interpretação a respeito da ação do Espírito Santo do Pai. Por vezes nós ouvimos alguns pastores, alguns irmãos, ou cantamos até mesmo alguns hinos que falam a respeito do Espírito Santo do Pai. E o que é? Quem é? Ora, irmãos, Deus nos criou a sua imagem e semelhança. E nos criou a sua semelhança como Ele, Deus.
e a sua imagem como ele também, porém com uma alma em nós. Assim como Deus tem uma alma, um espírito, criou-nos a sua semelhança, como também tendo alma e espírito. O Espírito Santo do Pai, ele está com o próprio Pai. É o Espírito de Deus. É o que dá vida ao próprio Deus. Assim como o nosso espírito dá vida para o nosso corpo, para o nosso ser, comanda os nossos atos. Muito embora, se nós olharmos pela figura só material, podemos dizer que os comandos vêm do nosso cérebro. Mas, e quem comanda o nosso cérebro? Fato é, irmãos, que há sobre nós algo superior, que não só material. E este comando, irmãos, que gera a ação, é obra do Espírito Santo do Pai, que comanda todos os anjos, todos os santos, que ilumina, que dá vida, que dá poder a todas as coisas, que são visíveis ou não, que pode realizar os milagres, porque os milagres, irmãos, é aquilo que podemos dizer que não são possíveis a nós, não são possíveis à medicina, não são possíveis à parte material, não é possível à capacidade humana, não é possível ao intelecto humano. E só existe e só acontece quando exorbita este ponto, este poder, digamos assim, que nós possuímos, material de decisão e de resolvermos os nossos problemas. E quando isto acontece, foi exercido sobre nós um poder superior que veio de Deus através do seu divino Espírito Santo. Deus, então, é a ação do Espírito Santo do Pai. Deus é a materialização do Espírito Santo de Deus. Na sua ação, quando disse Deus a criação da terra, a criação dos céus, a criação dos santos, a criação dos anjos, e há até uma frase muito clássica que todos no mundo conhecem, inclusive nós apostólicos também, quando disse Deus, façamos o homem, estava ele junto com Jesus e seu divino Espírito Santo, exercendo o poder do Espírito Santo do Pai de criação. O poder do Espírito Santo do Pai, irmãos, não só sustenta como pode criar, não só sustenta como também pode criar. Criou, como nós vimos, e materializou a terra. Deus, muito embora é o autor e o criador da terra, mas criou pelo poder que há em seu espírito, que o conduziu nesta criação. Aqui no boletim nós vimos elencados alguns exemplos. Quando Jesus se materializou no ventre materno de nossa mãe Maria Santíssima, existiu ali um milagre, porque, como disse, exorbitou o poder material, exorbitou o poder humano. E quando isso acontece, é obra do divino Espírito Santo do Pai, que, irmãos, ultrapassa as barreiras materiais e tem poder de criação. Então observem que Jesus, nosso Senhor, pôde ser concebido da maneira como foi, longe da criação material, por obra e graça do Espírito Santo do Pai, materializado pelas mãos de Deus. Mas existiram alguns momentos que o Espírito Santo do Pai exerceu alguma forma que não a de Deus. E nós podemos contemplar isso no batismo de Jesus, que desceu como forma corpórea, ou seja, como modelo, como apresentação de uma pomba. De uma pomba branca, representando a pureza, representando a paz. Ali o Espírito Santo de Deus se materializou naquele formato, naquele modelo, naquele molde, representando que ele não só pode criar, mas também pode sustentar. E naquele momento ele executou o poder, além do sustento, o poder também de criação. Criou sua forma como de uma pomba. E ali para aquela pequena quantidade de pessoas, especialmente para São João Batista, criou inclusive um som, uma voz que disse: este é meu filho amado.
Este é meu filho amado, no qual sinto prazer, sobre o qual me compraz, ou seja, sinto prazer, sinto alegria, sinto júbilo, sinto gozo, sinto alegria de ter como meu filho. Filho de Deus, porém filho também do Espírito Santo do Pai. E nesta reunião, irmãos, a Santa Avó Rosa, orientada por Jesus, ela disse que precisaria existir uma reunião no qual nós, os filhos de Deus, pudéssemos adorar aquele que às vezes nem tanto é adorado como é preciso, como necessário, que é o Espírito Santo do Pai. E nós observamos que realmente nós falamos de Deus, falamos de Jesus, do seu reino, falamos de todo o poder celestial, mas é preciso, é necessário separarmos um dia, um momento, uma hora, separarmos, irmãos, dentre as coisas que fazemos na terra, uma oportunidade de adorar ao Espírito Santo do Pai. E Jesus viu como necessário, viu por necessidade, criar este dia. Que até como o boletim diz, ele tinha outro nome, esta reunião tinha outro nome, como batismo com o Espírito Santo, ou seja, era o momento de nós nos entregarmos ao Espírito Santo de Deus nesta reunião. E com o passar do tempo, a Santa Avó Rosa foi transformando, e o seu nome de fato é reunião de oração. Reunião para adorarmos ao Espírito Santo do Pai. E nós vemos que é tão necessário uma reunião como esta, irmãos, que se nós pararmos para pensar que de todos os pecados existentes na terra, o único que é imperdoável é a blasfêmia contra o Espírito Santo do Pai, nós daí conseguimos entender o valor que tem esta reunião, não só ela, mas a nossa adoração ao Divino Espírito Santo de nosso Deus. Se por um lado é algo intocável, se por um lado é algo que nós não podemos, irmãos, de forma alguma feri-lo, de forma alguma pensar contra este ser, pensar contra o Espírito Santo de Deus, pensar contra aquele que inspira o próprio Pai, e o fato até mesmo de pensarmos contra é um pecado, e um pecado imperdoável, por que não termos momentos para adorá-lo? Por que não termos momento para prestar adoração àquele que nos sustenta? Porque os irmãos já pensaram que quem fez os caminhos dos planetas? Ah, foi a natureza. Mas quem fez a natureza? A física tenta explicar o que acontece, mas não quem o criou. Muito embora, irmãos, conseguimos tirar um extrato do que se acontece, conseguimos tirar uma foto do que se tem, conseguimos ter um relato, um histórico do acontecido, e até mesmo saber o seu percurso, mas quem determinou este percurso, se não um poder maior do que o próprio percurso, um poder maior do que o próprio ser, um poder maior do que os próprios astros, se não o Divino Espírito Santo do Pai? Então observe, irmãos, que até mesmo nas coisas macros que podemos observar e nos admirar, até tirar grandes lições, e vimos que são coisas, digamos, tão poderosas, tão fortes, que o homem não consegue ter comando sobre isso, mas só tirar um retrato, só escrever sobre, só tirar uma reflexão sobre, não é o bastante para identificarmos que ali há um poder superior, que está segurando, que está sustentando, que está mantendo, que está, por que não dizermos, criando. Então vejam, irmãos, que o Divino Espírito Santo do Pai é aquele que não só sustenta, mas também tem o poder de criar. Voltando rapidamente, para nós finalizarmos nossa reunião, à parte dos milagres, nós vimos que o milagre, muito embora seja realizado pela Santa Avó Rosa, pelo nosso santo irmão Aldo, e a materialização deste milagre se dá através do Espírito Santo do Pai, mas quando a Santa Avó Rosa, por exemplo, recebeu aquele pulmão novo, inclusive numa reunião de oração, ali existiu a criação de novo, rompendo todos os princípios, inclusive físicos,
que se diz que nada se cria, mas tudo se transforma. Do nada, criou-se ali um pulmão para aquela serva de Deus. Quando uma pessoa, irmãos, está com algum problema, está com alguma dificuldade, e às vezes temos tantos relatos assim, tira-se um raio-x, está com um problema, está com aquele órgão infectado. E às vezes, no caminho, teve um testemunho que tivemos a oportunidade de ler aos irmãos, ela foi de uma cidade para outra, e no caminho ela sentiu dores e foi ver, estava curada. Quando foi feito o exame, estava ali uma cicatriz. Assim também, irmãos, é a operação do Espírito Santo do Pai. Com o poder de criar, com o poder de dar novamente. Porventura, aquele que criou não perde o seu poder. Ele continua. Agora, para alcançar, para ter acesso a este poder, é o que a Santa Avó Rosa e o Santo Irmão Aldo tanto ensinaram em nossa igreja. É preciso merecer. Para conseguirmos conectar a este santo, para conseguirmos estar aptos para receber a sua bênção, para poder estarmos prontos, preparados para receber tamanho poder, porque na hora em que um órgão nosso é restaurado, quando temos um problema e este problema é resolvido, ali, naquele ponto, naquele local, naquele instante, recebemos a visita, seja através de um santo, seja através de um anjo, seja através da Santa Avó, seja através do Santo Irmão Aldo, mas recebemos a visita do Espírito Santo do Pai. Este santo, santíssimo, dá inclusive o poder ao Irmão Aldo, dá o poder à Santa Avó Rosa, de agir em seu nome. Então, irmãos, muito justa esta reunião, a fim de que possamos nos preparar cada vez mais e prestarmos nossa adoração. Muito embora seja uma reunião muito santa, muito poderosa, mas o que mais temos que pedir nela é a sabedoria, é a inspiração, é a união de espírito com o próprio Espírito Santo do Pai, com a Santa Avó Rosa, com Jesus, com Maria Santíssima, com Deus o Pai e com os anjos e santos do poder celestial. Mesmo que precisamos de saúde, mesmo que precisamos de uma resolução de um problema material, mas o que mais temos que pedir é a união com estes santos. Até porque o fato de estarmos unidos facilita a execução do poder do Espírito Santo do Pai. Amém. Que a Santa Avó Rosa, nosso querido irmão Aldo, dê bastante sabedoria, bastante santidade, bastante união de espírito uns com os outros, união entre irmãos, e que possamos cada vez mais sermos sábios no conhecimento da verdade, no conhecimento da vontade do nosso Deus, do nosso Criador, da Santa Avó Rosa, do nosso querido e santo irmão Aldo. Amém. Agradeço desde já a presença, a participação de todos e desejo que tenham uma excelente noite, um excelente dia amanhã, os pastores que vão viajar, um excelente ministério, que a Santa Avó e irmão Aldo possa estar com os senhores, dando sempre sabedoria, entendimento, muito bom ânimo para exercerem sua missão de pastor deste evangelho tão santo e tão lindo que nós temos. Amém. Convido os irmãos a ficarem em pé, por gentileza. Vamos cantar o hino de número 107, Glorificação. Ao Pai. Thank you.
Amém. Cada um, segundo o seu entendimento, faça a sua própria oração, rogando a bênção e a graça dos santos de Deus. Vamos orar. Agradecemos de todo o coração a Ti, ó Santa Vosa querida, pela unção que dos céus nos deste e as santas bênçãos para nós. Santo Espírito Consolador, dedicamos todo o nosso louvor. Oremos. Ó glorioso e eterno Pai, nosso Deus celestial, rendemos ações de graças a Ti, ao Teu Divino Espírito Santo, ao Teu Filho amado Jesus, à Virgem Mãe Maria Santíssima, à Santa Avó Rosa, o Consolador, e ao Senhor querido e Santo Irmão Aldo. Santos poderosos do Reino dos Céus, que receberam e recebem todo o poder e a autoridade de manada do Espírito Santo do Pai para exercerem uma obra perfeita aqui nesta terra. Uma obra de criação, de transformação e, quando necessário, de extinção. Querido e santo irmão Aldo, tirou de nós os pecados, extinguiu nossos pecados. Tirou de nós a maldade, a ruindade que existia, por vezes, no coração daqueles que não conheciam a igreja. Depois transformou-nos em santos e nos criou. Criou em nós virtudes, poderes, sabedoria, entendimento, fé, coragem, bom ânimo. Quanto poder, primaz, exerceu em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Daí esta expressão, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Agora, querido irmão Aldo, Santa Avó Rosa, bendito Jesus e Maria Santíssima, Deus e nosso Santíssimo Espírito, rogamos que dê a nós condição semelhante, ainda que seja um fragmento do poder do Senhor, ainda que seja uma fração, como de fato é, vinda dos céus, por parte de Deus, do Seu Divino Espírito Santo, para exercermos na terra um ministério perfeito. Que nossos atos possam produzir a Tua forma, ó Divino Espírito Santo de Deus. Que nossas ações sejam refletidas através do Teu poder e graça, que possamos através dela refletir que o Senhor, juntamente com o Pai, com Jesus, com os anjos e santos, estão conosco. E assim vamos alastrando nesta terra a verdade, vamos fazendo conhecida a verdade por toda a humanidade, a fim de que o mundo creia, a fim de que o mundo aceite, a fim de que o mundo seja transformado, o mundo, digo, aqueles bons e humildes de coração, e sejam modificados para apostólicos. Santo irmão Aldo, bendita e santa avó Rosa, rogo por esses nomes escritos nesta caixa de oração e aqui depositados, peço, irmão Aldo, santa avó Rosa, em favor destas pessoas, precisam de uma transformação, precisa talvez de uma criação ou de uma extinção, se for de pecado, se for de maldade, se for de ruindade, se for de doença, afaste, querido irmão Aldo, destrua e extingua estes sentimentos e coisas ruins da vida dos teus filhos. Modifique-as para melhor e, se possível for, crie algo que seja importante, que seja bom, que seja saudável, que dê saúde, que dê vida, que dê sabedoria, que dê entendimento na vida dos teus filhos. E assim sendo, querido irmão Aldo, te peço, despeça-nos com a tua paz, com a tua bênção, enviando anjo, um santo para estar ao nosso lado, deixando viva a chama deste amor, que é a unção do Espírito Santo do Pai em nós, fazendo que nós possamos, através de nossos atos, como já bem disse, refletir a ação do Espírito Santo do Pai.
Honra e glória sejam dados ao Pai, ao Filho, ao Divino Espírito Santo, à Virgem Maria, ao Consolador e ao profeta Santo Irmão Aldo, para todo sempre. Amém.